porção de macarrão leve e delicioso. Essa receita eu chamei de macarrão primavera, porque ela é bem colorida. Além dos ingredientes que já dão uma cor bem bonita ao prato, eu vou usar o penne tricolore da Paganini, que vai deixar ainda mais gostoso. Vamos começar então? Coloque 250 gramas de penne tricolore Paganini para cozinhar. Aqueça 2 colheres de sopa de azeite e grelhe 200 gramas de peito de frango em cubos. Tempere com sal e pimenta do reino a gosto. Reserve os cubos de frango. Na mesma frigideira, adicione um pouco mais de azeite e junte 3 dentes de alho. Tipo italiano sem sementes, 1/3 de xícara de chá de ervilhas frescas, 1 colher de chá de orégano, tempere com sal. Agora junte a massa que já cozinhou e misture bem. Coloque os cubos de frango que estavam reservados. Azeitonas pretas e folhinhas de manjericão. Espero que vocês tenham curtido e que façam essa receita com penne tricolore da Paganini, que além da qualidade tem um sabor incrível. Até o próximo vídeo!